Thank you.
Thank you.
Dá um alô aí pra... Thank you.
30, né? Thank you.
Tem 17 na rua. Faça uma na hora. Além do músico. Ele faz o... Uma ideia, tô certo porque eu me lembrei do... Thank you.
Atenção, Juninho. Só para ter ciência que estamos falando aqui. Já para jogar. Aqui não.